Então, gente, chegou aqui o Bluetooth. Eu comprei ele pra usar na Alexa, né? Porque eu tava querendo usar o meu PC, o som dele não numa caixa de som, e sim na Alexa. Enquanto isso, aqui ainda tô com os cabos desarrumados. Amanhã vai vir um cara aqui pra cortar o cabo. Aí eu vou gravar certinho pra vocês eu arrumando esses cabos aqui atrás da minha escrivaninha. E ele vai vir aqui mais pra consertar essa ventoinha também do PC, que ele tá... Olha o barulho. Tá no máximo, eu não consigo diminuir, não sei programar isso. Então vamos lá pra ver se vai dar certo. Parece que deu certo. Alexa, volume 8.